Fala galera, tudo certo? Sejam muito bem-vindos. E hoje a gente vai iniciar esse vídeo aqui nessa bela paisagem. Isso aqui se chama Lajeado da Picada, que é uma pontezinha que fica em Picada Café, um pequeno município na Serra Gaúcha. Tem esse rio que passa aqui. E essa paisagem que essa cidade tem aqui, que é muito interessante. Então hoje eu vou conhecer a cidade de Picada Café e as entranhas aqui pela Serra Gaúcha. Convido vocês a virem junto comigo. Eu nunca andei por aqui, não conheço a estrada, mas posso dizer que o lugar é bem bonito. Ah, olha aqui, ó. Vamos averiguar essa ponte. Olha que da hora. O bom é que se eu cair, eu caio na água e eu sei nadar. Problema? Caramba! Essa ponte não me parece ser a ponte mais firme que já fizeram na história da humanidade. Mas eu acho que não vai ser hoje que ela vai decidir quebrar, né? Já pensou que sorte que eu teria? Nossa senhora, não vai ser hoje, mas meu Deus. Pensa num negócio que tá se tremendo tudo. Nossa senhora, que delícia! Olha só, também no meio da ponte. Olha aí. Muito bonito. Muito bacana. E agora eu tô voltando, meu Deus! Tá merda balança, velho. Bom que se eu cair aqui. Se eu cair e quebrar o pescoço, ninguém me acha, né? Dificilmente, quando eu venho fazer esses off-road, eu marco exatamente quais os lugares que eu vou. Eu gosto de sair explorando e conhecendo, ver o que que tem. Isso que eu acho mais legal assim de fazer o off-road. Cada vez tu vai conhecendo mais e mais a região. Olha isso, cara. Que negócio a fuder, velho. Olha só, vai costeando o rio. Velho, que coisa linda. Olha uma brasoca. Nossa. Putz, eu vou tirar uma foto aqui. Opa. Vamos ver. Área particular. Eu vou seguir a recomendação do cara que me deu a dica e vou sempre reto. Vou tentar, né? A menos que tenha algo muito interessante para eu conhecer. Subida bem íngreme. Nossa, velho. Eu acho que eu dei uma exagerada na calibragem. E a moto tá saindo bastante. Não posso abusar muito aqui. Olha as costelinhas. Aqui eu não posso abusar muito. Eu sempre falo isso e sempre acabo fazendo bobagem, mas eu vou tentar me controlar. Porque, nossa, velho, que da hora. Isso aqui na real é um morro. E o rio passa lá embaixo. Eu vou tentar me controlar, porque como eu nunca tive aqui,
Eu não sei como é o movimento dos locais aqui. Então fica perigoso ficar metendo louco assim. Pai, vou ter que tirar uma foto nisso aqui. E daqui eu consigo enxergar a BR passando ali em cima, ó. Vamos ver como é que vai ser essa descida. Eu classificaria a calibragem do pneu da minha moto como perigosíssima. Ficou muito bom no asfalto, só que pro off-road, eita, pro off-road tá horrível. Cara, eu tenho certeza que, sei lá, 80% da galera que mora nessa parte aqui do interior é uma galera que é da família das pessoas que é tipo, sei lá, filhos ou netos ou bisnetos de quem fundou esses municípios aqui. Geralmente para esses lugares assim, olha só aquela casa ali. Caramba, aqui passa um córrego quase nada. Olha essa casa. Cara, essa casa é muito antiga. Muito antiga, pelo menos a casinha ali de fora. Bastante antiga. Temos lenha suficiente para fazer fogo por alguns dias, hein? Dá para fazer algum churrasco com esse tanto de lenha que eles guardaram aqui. Estradinha tranquila de andar. Algumas partes é meio íngreme demais. Olha uma parada de ônibus. Eu não consigo imaginar um ônibus passando aqui. Mas estradinha muito tranquila de andar. Quase. Nossa, olha o rio, cara. Que coisa linda. Acho que quase qualquer moto anda aqui, velho. Claro, algumas vão sofrer. Mas eu acho que qualquer moto anda aqui. Ó, ali atrás tínhamos a lenha, aqui temos o churrasco. Coisa linda essa plantação de churrasco. Quando tu não enche. Putz, pior é que dava. Ah. Quando o cara não enxerga o final da reta, é perigoso sair acelerando assim. Porque pode ter um precipício, né? Dizer pra vocês que aqui pela serra essa é uma das clareiras mais bonitas que eu já passei. Que lugarzinho lindo, cara. É meio que... é no meio de dois morros, assim. Cara, que lugar sensacional. Olha só. Mas eu moraria aqui facilimamente. Isso é plantação de quê? Tomate? Aham. Uhum. Olha, esses caras são milionários, porque para ter uma plantação desse tamanho de tomate e o tomate a R$50 o quilo, não é fácil não, hein? Mas cara, que lugarzinho lindo, velho. Muito bonito. Olha só, gurizada. Essas casinhas aqui devem ser do tempo da colonização, cara. Olha ali, 1949, velho. Deve ser a idade da casa. 1949 estava escrito nela. Que legal. É muito louco porque eu fico olhando as motos no YouTube, o LX. Enfim, pesquisando sobre as motos. E algumas opções que aparecem, elas não são trail. Porque eu gosto de andar de moto, né? Não tô ligado a um estilo, a uma marca em si, apesar de que eu gosto bastante da Yamaha e gosto bastante do estilo trail.
É, aqui, ó, se o cara vem um pouquinho emocionado. Se o cara vem um pouquinho emocionado aqui, ó. O cara lá embaixo. Faz um pequeno voo. Caramba, velho. Tá muito estranho, meu pneu tá fazendo muito barulho. Olha aí. Que lugarzinho sensacional. É nessa hora que eu passo trabalho. Não dá pra ver, mas é bem íngreme. Nessa hora o pneu tá cheio e faz toda a diferença. Que a moto não segura nada, né? Oh, cara, que lugar lindo, velho. Olha isso. Meu Deus, que lugarzinho sensacional. Ah, não. Ah, não, avacalharam. Avacalharam demais. Caramba, velho. Que legal. Eu vou tirar uma foto aqui. Reta Denicile. Olha ali. Datados em 1935, 1949, 1954, 62, 77 e os outros eu não consigo enxergar daqui. Jammertal, Jammertal. Eu achei que eu tivesse pegado o lado errado, mas pelo visto não. Isso aqui parece, sei lá, o centro de um submunicípio. Os locais não são muito receptivos aqui, não. Eu parei pra olhar a casa e a mulher veio me dar uma. Parei pra olhar uma casa da época ali. Opa, opa, opa. Olha o que eu achei. Que da hora. Deixa eu passar aqui e ver o que que tem do outro lado. Ainda tá gravando. Tem um córrego aqui, vamos ver o que que tem aqui. Ok, ele era mais fundo do que eu imaginava. Meu Deus, deu água quase no joelho, velho. Que isso aqui? Será que é uma propriedade? Caramba, velho, uma trilha. Olha, eu achei uma trilha. Bah, mas eu não tô. Ah, não tô com saco. Eu vou continuar. Cara, mergulhei o motor da moto na água, velho. O negócio era mais fundo do que eu imaginava. Deu água. Deu água pelo joelho, cara. Olha as ideias de jerico. Meu Deus. Meu Deus. O negócio é muito fundo, velho. Olha aonde que deu água. Meu Deus, olha o que eu fiz. Cara, deu água pelo joelho. Tá gravando ainda. Que loucura, velho. E ali é uma trilha. Que a fuder, cara. Aquilo ali é uma trilha. A água deu muito mais fundo do que eu imaginava. Parecia um negocinho muito de boa. Meu Deus. É assim que se perde as motos. O cara não testa antes de passar. Velho, eu achei que não ia dar pé no negócio. Rindo de nervoso.
Que barbaridade. Meu Deus. É assim que morre as pessoas. Pessoa faz negócio sem noção. E aí acaba. Não mede o perigo. Não mede o problema. E aí acaba morrendo, desgraçado. Cara, sem mentira. Quando eu botei o pé no chão, deu água um pouco abaixo do joelho.